520 quilômetros de Belo Horizonte fica Monte Carmelo. Cidade pioneira na indústria de cerâmica, encontrando-se erigida em uma de suas praças, um monumento que representa a sua industrialização, símbolo de progresso que vem criando divisas para Minas e para o Brasil. Monte Carmelo, polo desenvolvimentista regional, é uma agradável surpresa para os que a visitam, com suas praças bem cuidadas, seus jardins floridos, sua magnífica hospitalidade. Seus 93 anos de emancipação política e administrativa, esta dinâmica e laboriosa cidade do Alto Paranaíba é a própria visão do progresso impulsionado pelo arrojo e trabalho dos seus filhos. Ao lado do progresso econômico e financeiro, está o progresso intelectual, uma realidade que se impõe dia a dia. Contando com excelentes educandários, Monte Carmelo muito se orgulha do seu alto nível de escolaridade. Em 1936, no governo do iminente carmelitano Coronel José Cardoso Naves, foi fundado o ginásio e colégio Nossa Senhora do Amparo, que desde então vem se empenhando com zelo e amor na orientação educacional da juventude. Prefeito Municipal Dr. Camilo Machado de Miranda, com alunos e diretor do Modelar Educandário, um marco na vida cultural da cidade. O Colégio Polivalente, inaugurado em 1975, foi recebido com mais vivo entusiasmo pela população. Consciente de que uma sólida estrutura educacional constitui a mola propulsora do progresso, a administração municipal cuida zelosamente deste setor. Dr. Camilo Machado de Miranda, através de sua brilhante lei, com a arrancada desenvolvimentista que caracteriza o Brasil atual. A Prefeitura de Monte Carmelo, por intermédio do prefeito Camilo Machado de Miranda, em perfeita sintonia com o governo do estado, vem procurando dotar a cidade de toda a infraestrutura indispensável ao seu progresso. Dentro do programa das festividades dos 93 anos de emancipação política da cidade, a laboriosa administração vem modificando a fisionomia urbana da cidade, executando obras de grande relevância como calçamento, canalização de córregos, construção de pontes. Hoje, o aspecto de Monte Carmelo é de uma cidade totalmente voltada para o progresso, em busca de uma afirmação social e econômica, foi inaugurada a ponte Vereador Manuel Moraes, sobre o rio Perdizes. O prefeito descerra a placa, discursando em seguida o chefe do executivo, que foi muito felicitado na ocasião. Secretário de Estado da Administração, Dr. Lourival Brasil Filho, usa da palavra, destacando a capacidade administrativa do prefeito. Fala o vereador em nome da família Moraes. Autoridades e populares dirigem-se para a ponte a ser inaugurada. Secretário Lourival Brasil e o Dr. Camilo Machado de Miranda cortam a fita, percorrendo em seguida a ponte inaugurada que liga o município ao de Dourado Quara. Um churrasco de confraternização foi oferecido às autoridades e ao povo em geral. A alegria reinante foi a demonstração do apreço popular ao atual prefeito, que vem concretizando antigas aspirações populares. A cidade participou entusiasmada das festividades. Colégios desfilaram pelas principais ruas da cidade, possuídos por um vibrante ardor cívico. Carros alegóricos representando a prefeitura, educação, indústria, comércio e agricultura deram brilhante destaque às comemorações do Dia da Cidade.
Secretário Lourival Brasil e prefeito municipal Camilo Machado de Miranda soltam pombos que representam uma mensagem de afeto e amor a Monte Carmelo. O profundo carinho expresso num programa cuidadosamente elaborado, com que o povo carmelitano comemorou os 93 anos de emancipação política e administrativa do município, é um atestado de fé e confiança nos destinos desta terra privilegiada, onde o trabalho, o amor e a dignidade se juntam, consolidando um futuro mais humano para todos. Considerada a cidade ideal para investimentos rendosos, Monte Carmelo conta com diversas indústrias. A cerâmica nacional, por sua grande capacidade de produção e pela tradição e qualidade de seus produtos, marca decisivamente sua presença no contexto econômico do município. Sua atual diretoria é composta dos senhores Zulman Odorico Lassi, Dr. João Tomás de Oliveira, Enio Rocha Mundim, Luiz Carlos Porto Rocha. Sua produção é de 300 mil peças mensais. Atualmente, graças à dinâmica dos seus diretores, a indústria se acha em excelente fase de expansão. Os produtos básicos de sua fabricação são telhas plan, francesas, coloniais, lajes, tijolos furados, manilhas e conexões. Produtos da cerâmica nacional prontos para serem distribuídos ao mercado consumidor. Como pioneira no ramo de cerâmica, distingue-se a cerâmica Paulo Lassi, que participa de maneira decisiva do progresso de Monte Carmelo. Indústria de grande porte, com maquinário moderno e uma avançada técnica, a cerâmica Paulo Lassi produz telhas, tijolos, manilhas e demais produtos cerâmicos da mais alta qualidade. Além da sua participação sempre crescente no mercado interno, a cerâmica Paulo Lassi tem marcado a sua presença em outros estados como Mato Grosso, Goiás, ajudando a construir a grandeza do país. A cerâmica Paulo Lassi ocupa uma área de 720 mil metros quadrados. E o seu excelente equipamento é responsável pelo alto padrão dos seus produtos. Senhor Avelino Lassi, proprietário da cerâmica, examina o seu produto. Inca, indústria de cerâmica limitada. É outra presença de destaque dentro da economia de Monte Carmelo e uma afirmação de que Minas Gerais está se tornando hoje um dos maiores centros industriais do país, graças à política implantada pelo governo do estado. Ocupando uma ampla área, capaz de atender a demanda crescente de seus produtos, a Inca tem uma única preocupação: a boa qualidade daquilo que fabrica. Com maquinário ultramoderno, a indústria está capacitada a fabricar mais de 300 mil peças por mês. A sua linha de fabricação atende diversos estados. Por isso, ao compasso do desenvolvimento, vem aumentando a produção e projetando a expansão que o momento atual exige. Gamaliel Falheiros Cardoso, filho do proprietário, participa da administração. Nilo Cardoso Naves, proprietário da Inca, supervisiona pessoalmente os trabalhos, sempre zeloso do bom nome da empresa. Máquinas modernas recebem argila para confecções de tijolos e lajotas que irão edificar por toda parte a grandeza do Brasil, pois construir é progredir.
modernos fornos, os tijolos e telhas sairão prontos para o mercado consumidor. Como todo complexo industrial, a Inca dispõe de todo o conforto que facilita o andamento dos seus trabalhos. Tijolos e telhas prontos para serem entregues ao consumidor. Caminhões carregados com os produtos cerâmicos da Inca partem para as diversas regiões do país, levando o nome de Monte Carmelo através da argila cuidadosamente trabalhada pelas máquinas modernas e pelos operários laboriosos, numa afirmativa do progresso e da técnica que representa a ação dinâmica de um povo consciente das suas obrigações e de seus deveres. Monte Carmelo Automóveis Limitada de José Carlos Siqueira Mundim é concessionária Volkswagen há 10 anos, distribuindo toda a linha de automóveis e utilitários. A Monte Carmelo Automóveis Limitada ocupa expressivo lugar dentro da economia de Monte Carmelo e serve as cidades vizinhas como Coromandel, Abadia dos Dourados, Dourado Quara, Estrela do Sul e Ivaí de Minas. Gozando de alto conceito no meio comercial da região, o concessionário é zeloso dos seus serviços e mantém uma equipe tecnicamente capaz, pois obteve treinamento na própria fábrica Volkswagen. Adequadamente equipada para satisfazer os seus clientes, a Monte Carmelo Automóveis Limitada mostra sua linha de veículos. Prefeito Municipal visita Monte Carmelo Automóveis. Indústria de Sabão Marluce, uma presença de destaque no Parque Econômico Carmelitano. Fabricando sabonetes e sabões há cerca de 20 anos, a indústria de sabão Marluce Limitada, dinamizada pelo sócio-gerente Sr. Elmiro Rezende Cunha, é hoje um nome conhecido em todo o país, pois o seu produto abastece os mercados de Minas, São Paulo, Mato Grosso, Paraná, Santa Catarina e outros estados. Funcionando dentro dos mais avançados preceitos da tecnologia moderna, a indústria Marluce, com excelente linha de fabricação, expande-se por todo o território nacional. Confirmando a vocação industrial de Minas, por intermédio da qual se espera atingir a total recuperação econômica do estado, a cidade de Monte Carmelo nos dá, através de suas indústrias, um edificante exemplo de trabalho e de progresso. A estrutura da indústria Marluce é formada por departamento administrativo e comercial, montados dentro da mais perfeita organização e indispensável ao sucesso de qualquer empresa. Os produtos Marluce aí estão, prontos para serem enviados por todo o Brasil, criando divisas para Monte Carmelo e para Minas Gerais. Senhor Elmiro Rezende Cunha, gerente da grande indústria, recebe o secretário Lourival Brasil Filho, vereadores e autoridades para um coquetel. Este gesto vem confirmar a ativa participação da empresa na vida da cidade, destacando sua valiosa contribuição nesta arrancada desenvolvimentista que a coloca em lugar de destaque entre as comunas mineiras.
Participando da festa de aniversário de Monte Carmelo, a indústria Marluce reafirma confiança no progresso da comunidade, comprometendo em trabalhar sempre com fé e amor para o seu engrandecimento. Do proprietário da indústria em palestra amável com o secretário Lourival Brasil. Fazenda Santa Bárbara, do senhor Avelino Lassi, situada a 7 quilômetros de Monte Carmelo, nos mostra as excelentes condições agropecuárias do município. Proprietário examinando seu rebanho de alta linhagem, um dos baluartes da pecuária regional. Assim, Monte Carmelo desperta como município pioneiro na recuperação do Cerrado, graças à política do presidente da República, através do seu dinâmico Ministério da Agricultura, chefiado pelo ministro Alisson Paulinelli. Aproveitando dos incentivos federais, um grupo de japoneses comprou em 1972 uma área de 1.500 hectares, que se encontra hoje totalmente beneficiada. O grupo prepara tecnicamente mais de 3.500 mudas para servir não somente a eles, mas a todo o município. R$ 2,5 milhões de pés de café já foram plantados pelo grupo estando em franca produção. Até 76 serão plantados mais 2 milhões. A atual administração, quando assumiu a prefeitura, encontrou no município uma produção de 150 mil pés de café. Hoje, a cifra se eleva a mais de 4 milhões e 500 mil pés em produção. O trabalho do grupo japonês, superando todas as expectativas, alcançou um índice de produção realmente notável. O cerrado improdutivo, hoje, transformado em terra fértil, constitui verdadeiro milagre que nos leva às mais auspiciosas conjecturas. Monte Carmelo prestou uma justa homenagem ao secretário Lourival Brasil pelo muito que tem feito pela região. Vereador Vicente Medeiros discursou, ressaltando os serviços prestados pelo secretário em seu longo currículo político. O secretário recebe título de cidadania, sendo cumprimentado pelo prefeito. Dr. Camilo Machado de Miranda usou da palavra para transmitir ao secretário a mensagem de gratidão do povo carmelitano. No salão paroquial, realizou-se uma exposição de pintura e artesanato local. Secretário Lourival Brasil, acompanhado de autoridades locais, visita o salão, elogiando o valor artístico das peças expostas. Música.
presidente da Câmara, Nilo Cardoso Neves, e seus familiares são participantes ativos da vida social da cidade. O ponto alto da programação social do 93º aniversário de Monte Carmelo foi o baile de gala, abrilhantado pela presença das Miss Minas Gerais e mais 6 representantes da beleza mineira. A sociedade carmelitana teve oportunidade de mostrar a sua classe numa parada de elegância, bom gosto e beleza que chamou a atenção de todos os convidados. Com música, alegria e confraternização, todos brindaram o aniversário da querida Monte Carmelo. Prefeito agradece a presença simpática e bela das misses que tão prontamente atenderam ao seu convite. Secretário Lourival Brasil Filho, convidado de honra da municipalidade, palestra com o prefeito e seus familiares. Monte Carmelo, cidade que soube crescer num ambiente de paz e harmonia, termina em ritmo de valsa sua festa.